Bendizemos o teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Nós cantávamos, aqui vimos, Mãe querida, e esta afirmação é uma afirmação de amor à Virgem Maria, é que vemos a figura, uma figura materna, vemos nela nossa mãe. O Papa Francisco, numa carta que dirigiu aos peregrinos de Fátima este ano, dizia precisamente que Nossa Senhora é um coração materno ocupado e preocupado connosco. E está-nos a garantia de que ela nos acolhe, de que ela nos ouve, de que ela atende as nossas preces, que ela tem lugar também para as nossas preocupações, para aquilo que nos ocupa. E é isso que também aqui fazemos. Ao mesmo tempo que a louvamos, que meditamos nos mistérios da vida do Senhor, vamos também vivendo nesta confiança de quem se sente acolhido por ela, onde a quem podemos entregar as nossas intenções, pedir por aquilo que nos e por aqueles que nos preocupam. É isso que cada um de nós neste momento apresenta ao Senhor e pede à Virgem Maria que seja portadora das nossas intenções e das nossas súplicas. No primeiro mistério, vamos meditar na ressurreição de Jesus. Diz o Evangelho de João: Maria Madalena estava junto ao túmulo da parte de fora a chorar. Jesus disse-lhe: Mulher, por que choras? Quem procuras? Em Fátima, Nossa Senhora veio mostrar que Deus continua a interessar-se pelas lágrimas e pelas procuras da humanidade. Peçamos por todos os que choram para que encontrem na Mãe do Ressuscitado um sinal de consolação e de esperança. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vinde, vinde, ó Deus menino, nascerá em meu coração. Tomai dele inteira posse, tende-o na vossa mão. Vinde, vinde, ó Deus menino, nascerá em meu coração. Tomai dele inteira posse, tende-o na vossa mão. O menino lá na gruta vai nascer entre animais, feito chave para abrir o paraíso aos mortais. Vinde, vinde, ó Deus menino, nascerá em meu coração. Tomai dele inteira posse, tende-o na vossa mão. No segundo mistério, meditamos na ascensão de Jesus ao céu. Diz o livro dos Atos dos Apóstolos: abençoando-os, Jesus separou-se deles e levava-se ao céu. E eles, depois de se terem prostrado diante dele, voltaram para Jerusalém com grande alegria. Em Fátima, Nossa Senhora vem da parte do Filho lembrar o céu à humanidade. Peçamos pela humanidade do nosso tempo, que, esquecida do céu, mas cara à fragilidade humana agora exposta pela pandemia, para que cresça a consciência de que somos chamados a viver para sempre no céu. Pai nosso que estais nos céus, santificado venha o vosso nome, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vinde, vinde, ó desejado, vinde, vinde, ó nosso Rei. Vinde, vinde, ó Deus amado, vinde guiar vossa graça. Dai-nos vosso Filho, ó Virgem Maria, Rainha do céu, da terra. No terceiro mistério meditamos na vinda do Espírito Santo, diz o livro dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia do Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo e pôs uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo. Em Fátima, Nossa Senhora veio chamar cada um de nós a uma relação pessoal com Deus. Peçamos por todos que se interrogam, para que vivam na fidelidade às suas consciências em que o Espírito de Deus habita. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, principalmente os mais precisados. Deus de Jacó e Abraão, vós prometeste, Senhor, a nossos primeiros pais, para um dia o Redentor. Dai-nos vosso Filho, ó Virgem Maria, Rainha do Céu. Quarto mistério, meditamos na Assunção de Maria ao Céu, do Evangelho de Lucas. Maria disse então: O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas, santo é o seu nome, a sua misericórdia se estende de geração em geração. Em Fátima, Nossa Senhora recordou ao mundo a misericórdia de Deus e apelou a que a humanidade se convertesse. Peçamos para que todos nós sejamos sensíveis à misericórdia de Deus, que perdoa e que chama à conversão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spirito Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Renovastes a promessa através das gerações. Ele foi muito esperado, desejado das nações. Dai-nos vosso Filho, ó Virgem Maria, Rainha do Céu. No quinto mistério, meditamos na coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. Do livro do Apocalipse, ouviram-se grandes aclamações no céu. O reinado sobre o mundo foi entregue ao nosso Senhor e a seu Cristo. Depois apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Em Fátima, Nossa Senhora anuncia o triunfo do seu Imaculado Coração, que é o triunfo do Reino de Cristo. Peçamos para que todos nós vivamos os valores do coração de que Maria é Rainha. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Menino lá na gruta vai nascer entre animais, feito chave para abrir o paraíso aos mortais. Vinde, vinde, ó Deus, menino, nascerei meu coração, tomai dele inteira posse, tende-o na vossa mão. Rezemos para que todos nós nos deixemos renovar pelo Senhor que vem. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos para que todos os homens e mulheres saibam acolher a paz que o Senhor Jesus oferece à humanidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco para que o Espírito de Deus o sustente na sua missão. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exsumes filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle.
Agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, por intercessão da Virgem Maria, dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes objetos religiosos, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Recordo que às 11 horas começa a missa na Basílica da Santíssima Trindade, a missa dominical, para a qual todos somos convidados. A todos desejo um bom domingo e de paz, e o Senhor vos acompanha. Com doces palavras mando.